Boa noite a todos. Bem-vindos ao quarto dia da Semana PESC 2020. Estamos comemorando os 50 anos do nosso programa. Eu tenho o prazer de apresentar o nosso primeiro palestrante do dia, que é o professor Henrique Kuckerman. E vou fazer aqui uma breve introdução, né? O Henrique já é bem conhecido por vários de vocês, mas para aqueles mais antigos, talvez não, né? Henrique foi graduado pela PUC-Rio, foi mestre pelo Programa de Engenharia de Sistemas e Computação e doutor pelo Programa de Engenharia de Produção da COP. Ele fez doutorado sanduíche em Stanford, no Programa de História e Filosofia da Ciência, em 2000, e é professor associado com atuação aqui no Programa de Engenharia de Sistemas e Computação, mas também no Programa de História das Ciências e das Temáticas e Epistemologia. Ele publicou em 2007 o livro Yes, Nós Temos Pasteur, Manguinhos, Oswaldo Cruz e a História da Ciência no Brasil, que foi editado pela Relume, do Mará, Fapergen. Ele é fellow da Fundação Alexander von Humboldt, e em 2019 foi agraciado pela Fulbright com o UT Fulbright Chair nos estudos brasileiros em Austin. Foi ainda o superintendente acadêmico de pós-graduação da Pró-Reitoria de Pós-Graduação e Pesquisa aqui da UFRJ no período de 2015 e 2016, juntamente com o professor Ivan, que eu não sei se está aqui nos assistindo, mas enfim, será um prazer também tê-lo aqui. Ele ingressou, o Henrique, em 2002, e eu tenho que contar a história aqui, né? Eu sei que a professora Lídia está aqui nos assistindo. Henrique entrou exatamente na vaga da professora Lídia Segue, que foi aposentada, então, em 2001. Eu era coordenadora do PESC na época, né? E tivemos várias discussões sobre a vaga que estaria chegando, para que área seria, né? E eu lembro que na época fui uma grande defensora de se manter a linha de informática e sociedade no programa, até para manter a diversidade das áreas que a gente tem e também sobre a importância desses aspectos, né? Os aspectos não técnicos da computação, que muita gente gosta de falar. Né? E antes de passar então a palavra para o professor Henrique, né, que também é coordenador do Laboratório de Informática e Sociedade, que tem o objetivo de formação de graduandos, pós-graduandos, nessa tríade, né, que é ensino, pesquisa e extensão, com vários projetos de extensão, que tem compromisso, né, de um Brasil mais igualitário. Dentre eles o LibreOffice, né, que é bastante conhecido por muitas pessoas, né, que junta aí a língua brasileira de sinais ao pacote do LibreOffice, né, que é realmente um projeto muito importante, né. Enfim, não vou aqui, né, dizer, assim, é só uma introdução rápida aí para o Henrique. Obviamente ele contará então suas histórias e as suas impressões da década dos anos 2000. Henrique, com você. Obrigado, Cláudio, pela. Opa, acho que você tem que desligar o microfone, Cláudio. Isso, obrigado. Obrigado, Cláudio, pela apresentação bastante carinhosa. Eu queria dar minhas saudações a todos e todas. Eu, primeiramente, quero dizer que eu me sinto muito, muito honrado com o convite para participar das comemorações do cinquentenário do PESC. Meus agradecimentos especiais, né, à comissão organizadora da Semana do PESC, que foi a portadora do convite, professores Celina, Daniel e Cláudio. Eu optei por falar do PESC nos anos 2000 a partir da minha experiência como professor do PESC nesse período. Portanto, eu vou apresentar um depoimento filtrado pela minha vivência, ou seja, não é um depoimento exaustivo a respeito do que foram esses anos no PESC. Bom, eu cheguei no PESC como professor
no início dos anos 2000, mais exatamente em 2002, um pouquinho depois da virada do milênio. A minha posse, ela se deu em cerimônia presidida pelo então recém-eleito reitor Carlos Lessa, que sucedia 4 anos de gestão de um reitor que havia sido o terceiro colocado da lista tríplice da eleição para reitor, eleição realizada em 1998. O então presidente Fernando Henrique Cardoso decidiu não seguir a tradição de respeitar a lista tríplice e indicar para reitor o primeiro colocado, uma atitude que mergulhou a universidade em 4 anos de crise, de 1998 a 2002, uma atitude que, lamentavelmente, parece estar sendo retomada pelo atual governo e que, infelizmente, um governo que parece ter eleito a universidade como uma das suas principais inimigas. Mas, felizmente para mim e para a UFRJ, eu cheguei em um momento em que a universidade iria retomar a sua atmosfera de paz, de democracia e de autonomia. Infelizmente, eu não me lembro mais as palavras do discurso do Carlos Lessa na minha posse, que, aliás, acompanhada pelo outro palestrante de hoje à noite, o Fábio Prodi. Mas lembro-me bem da imensa satisfação, do imenso orgulho de ser recebido por um intelectual do porte de Carlos Lessa. Foi uma recepção e tanto. E, por isso, eu vou retomar aqui um trecho significativo do seu discurso, não na minha posse, mas na sua posse, na posse dele na reitoria da UFRJ, em 10 de julho de 2002, um pouquinho antes da minha posse. E aí, abro aspas. A revalorização da nação implica reconvocação da universidade pública brasileira. O pensamento crítico e o questionamento do pensamento único são do cotidiano desta instituição. A sensação de pertinência a um povo, condômino de um território e parceiro de um projeto comum, não é substituível por outro discurso. Cabe à universidade subsidiar este sentimento e ajudar a canalizá-lo para a construção de uma sociedade justa e inclusiva de todos os brasileiros. Fecha aspas. Bom, foi com essa mensagem que eu cheguei no PESC e foi essa a causa, a da construção de uma sociedade justa e inclusiva de todos os brasileiros e brasileiras, que eu sigo até hoje ao abrigo do nosso querido aniversariante, o PESC. Mas, na verdade, a Cláudia já antecipou, 2002 foi a data da minha segunda chegada ao PESC. Eu sou cria do PESC, onde eu fiz meu mestrado, que eu defendi em 1997. Eu tive a felicidade de ser orientado por um pioneiro da COP, uma das pessoas que trouxe a computação para a COP, professor Ivan da Costa Marques, também professor do PESC, quando eu aqui fiz o mestrado, e outro desses professores admiráveis, como Carlos Lessa. Cheguei aqui em 2002, quando ainda estavam plenamente ativos no PESC, mais 2 desses professores extraordinários. A nossa ancestralidade de professores, os professores Nelson Maculan e James Farswitzer, que nos honra hoje com a sua presença também, e hoje, Maculan e Schwarzfitter são nossos professores eméritos. Uma UFRJ de Carlos Lessa, um PESC de Ivan, Nelson e Jaime, vejam só. Por isso que quando eu cheguei aqui, eu sinceramente me senti muito prosa pelo privilégio e pela oportunidade de poder estar próximo de professores do PESC desse porte, né, dessa envergadura. Professores importantes não só para o PESC, mas para a nossa própria universidade. Isso para dizer que o PESC, já nesse início dos anos 2000, concentrava professores de primeira linha, que é uma de suas mais importantes características até hoje, diga-se de passagem. A minha chegada aqui no PESC era também uma evidência de outra das mais importantes vocações do programa até hoje, eu diria mesmo, uma de suas marcas institucionais, que é a da formação de professores de pós em computação. E, para ficar ainda mais prosa, eu vi-me, ao aqui chegar, na condição de colega dos meus ex-professores, a professora Celina, o professor Gerson Zaverucha, a professora Ana Regina, o Mário Benevides, e o meu excelente ex-monitor de algoritmos e estrutura de dados, Fábio Prodi, meu parceiro nessa noite. Meu coordenador à época era o professor Guilherme Travasso, quando eu cheguei aqui. E aí ele me convocou imediatamente para coordenar o processo de seleção do PESC, que, à época, era uma muvuca, tinha por volta de 300 candidatos, o PESC era intensamente procurado. Né?
Então, dirigir essa seleção acabou se tornando, para mim, uma ótima oportunidade para olhar mais de perto, observar mais de perto, com mais detalhes, outra dessas marcas do PES, que a Cláudia já comentou, a diversidade das suas linhas de pesquisa, 9 linhas, ou, se quiser falar num português mais elegante, a diversidade das culturas epistêmicas já aqui presentes lá nos anos 2000, que é outra marca institucional do PES. Outra coisa muito interessante que pude observar nessa coordenação da seleção foi a presença no PESC e a procura pelo PESC de estudantes sul-americanos. Foi a partir dessa observação, da acolhida que proporcionávamos e seguimos proporcionando aos nossos hermanos e hermanas de Sudamérica, que eu aprendi desde então a estranhar um pouco essa concepção dominante de internacionalização da universidade brasileira. Uma internacionalização, um conceito dominante que, a mim, sempre me pareceu baseado em um olhar excessivamente voltado para cima, para o norte global, em vez de se experimentar um olhar para os lados, para a América do Sul e, óbvio, para a África. O PESC e seus estudantes sul-americanos ensinaram-me, logo que aqui cheguei, a sulear o meu olhar, olhar para o sul, sulear, como gostava de dizer Paulo Freire, e eu cito aqui, aspas, o sul deveria tentar superar sua dependência atuando como sujeito de sua própria busca, ser um sujeito para si mesmo e não para o outro, como tem sido, parar de ver no outro o seu norte e passar a conceder-se a si mesmo um sul, fecha aspas. Voltando à minha chegada no PESC em 2002, eu fiquei ainda mais prosa, uma sucessão de ficar prosa, né? Por ter vindo para me somar à linha de pesquisa em informática e sociedade, junto com outra querida, extraordinária professora, Lídia Segre, então coordenadora da linha, que aqui está presente hoje. Um beijo, Lídia. Uma linha que é única no país, não há nenhuma outra pós em computação, uma linha como informática e sociedade. E alguém até poderia perguntar, ah, mas o que informática e sociedade tem a ver com ciência da computação? Essa pergunta ressoa como se fosse uma reivindicação de pureza para a ciência da computação. Porém, trata-se de uma pureza inexistente desde a própria fundação do campo, que veio a chamar-se computação. E aqui eu torno a olhar para o norte, para os Estados Unidos, onde a computação foi criada a partir do diálogo e da mistura entre as neurociências, a medicina, a matemática, a engenharia de materiais e a física do estado sólido, como anunciou Norbert Wiener no seu clássico artigo Cibernética, publicado, acho que em 1947, na Scientific American. Abre aspas. Tivemos a convicção de que as áreas mais produtivas para o conhecimento das ciências são aquelas que têm sido desprezadas como terra de ninguém entre os vários campos definidos das ciências. Fecha aspas. Ou seja, contrariamente aos saberes que se organizaram no século XIX em torno de disciplinas, a computação, saber organizado do século XX, já nascia como uma interdisciplina. Foram essas origens interdisciplinares que, por exemplo, permitiram que Joseph Licklider, que era um psicólogo de formação, fosse nomeado responsável pelo Information Processing Techniques Office, o IPTO, né, da ARPA, da Advanced Research Projects Agency, no final dos anos 50, do século passado, melhor, no início dos anos 60, do século passado, à frente do qual ele fomentou diversas iniciativas no campo da ciência da computação norte-americana, entre elas a famosíssima rede ARPANET, considerada uma das precursoras da atual internet. Nessa questão aí da eventual pureza da ciência da computação, eu destaco igualmente o debate travado lá pelos anos 80, no seio da comunidade norte-americana em ciência da computação, sobre o ensino da computação. Quando o Terry Winograd, que é um dos grandes nomes na inteligência artificial, em resposta aos exageros matematizantes de outro grande nome da computação, Edgar Dijkstra, muito conhecido do Jaime, o Terry Winograd, em relação ao, criticou esse exagero matematizante do Dijkstra e disse o seguinte, e aí abre aspas, demandamos um pensamento rigoroso, o ensino da beleza da matemática,
e o encorajamento à virtude do enfrentamento de verdades confortáveis. Mas Dijkstra confunde-o com a afirmação de que a parte essencial da educação em computação reside na habilidade em manipular abstrações formais apartadas dos artefatos em operação, seus comportamentos ou sua inserção em um mundo feito de pessoas e atividades. Se ilude seus estudantes fazendo-os pensar dessa forma, eles se verão diante de um bruto despertar quando tentarem funcionar como profissionais de computação. Fecha aspas. E, novamente, suliando o olhar, mirando o nosso entorno, se a gente for olhar os currículos de referência da Sociedade Brasileira de Computação para a graduação, o conteúdo Computação e Sociedade aparece associado a diversas competências. Por exemplo, reconhecer a importância do pensamento computacional no cotidiano e sua aplicação em circunstâncias apropriadas e em domínios diversos. Tomar decisões e inovar com base no conhecimento do funcionamento e das características técnicas de hardware e da infraestrutura de software, dos sistemas de computação, consciente dos aspectos éticos, legais e dos impactos ambientais decorrentes. Conceber soluções computacionais a partir de decisões visando o equilíbrio de todos os fatores envolvidos. E no currículo de referência para pós, a gente tem como exemplo de competência desejada, abre aspas, avaliar os impactos de seu trabalho nas organizações, na sociedade e no meio ambiente, considerando o desdobramento de seus resultados. Portanto, o que é de se estranhar não é que o PESC seja a única pós com uma linha de pesquisa em informática e sociedade. Estranho mesmo é que a ficha ainda não tenha caído para as demais pós-graduações em computação do país. Portanto, viva o PESC, que despertou em meados dos anos 80 para a necessidade de pesquisar as relações entre computação e sociedade e que, por isso mesmo, serve há décadas de exemplo. Também foi marcante na minha vivência dos anos 2000 no PESC eu ter me tornado professor da graduação em Engenharia de Computação e Informação, a famosa SCI, curso criado, sei lá, acho que foi em 2005, se eu não me engano, e que firmou o engajamento do PESC com a graduação, estreitando esses laços necessários e indispensáveis entre a pós e a graduação em computação. Foi na SCI, como professor da disciplina Computador e Sociedade, olha aí, de novo, Informática e Sociedade, currículo de referência da SBC. Então, foi nessa disciplina do quarto período, e, portanto, frequentada majoritariamente por jovens na faixa dos 19 anos, ávidos de acolhimento e totalmente dispostos à aventura do conhecimento, foi nesse contato inspirador com os jovens e as jovens estudantes da SCI que eu me descobri não somente como professor e pesquisador, mas também como educador. E aqui eu sigo Tião Rocha, importante educador brasileiro, que foi quem propôs a diferença entre professor e educador. O professor ensina, o educador aprende. Ainda nesse âmbito da educação, eu quero destacar minha participação como professor a partir de 2006, e não só a minha participação, mas a participação do PESC na criação da infraestrutura tecnológica para ensino à distância, mas também na criação e na oferta do curso de tecnologia em sistemas de computação do consórcio CDERJ, um consórcio de universidades públicas do estado do Rio de Janeiro para ensino à distância. Uma iniciativa para democratizar o acesso das populações menos favorecidas à universidade. E aí, nas suas aulas inaugurais, repetidas semestre a semestre, eu pude perceber o quanto que ainda falta para democratizarmos este acesso, o quanto nossa gente deseja legitimamente uma formação de nível superior. E aqui eu não posso deixar de mencionar a liderança nesse projeto do CEDERJ, do professor Edmundo Souza e Silva, e do laboratório do PESC, o LAND, Laboratório de Modelagem, Análise e Desenvolvimento de Redes e Sistemas de Computação. Seguindo nesses anos 2000, eu pude acompanhar também uma coisa muito importante, que foi a abertura do caminho para uma iniciativa, assim, a meu ver, das mais importantes para a democratização da universidade, que é o regime de cotas, ainda que sua consolidação na UFRJ só tem ocorrido na década seguinte. Retornando aí à linha de pesquisa informática e sociedade, eu queria dizer, assim, reafirmar novamente que nela
a gente é movido pela busca de um Brasil que consideramos ainda por inventar. O Brasil ainda não foi inventado, ainda tem que ser inventado. Movidos pelo desejo de compreender a realidade brasileira para colaborar, e aqui eu retomo o discurso do Lessa, com o qual eu abri a minha apresentação, para colaborar com a construção de um país mais justo e solidário a partir da universidade. E, neste ponto, eu torço para que essa universidade, de resto, a universidade brasileira, não se deixe monopolizar pela insistência em avaliar a produção acadêmica olhando para o norte, novamente, ou seja, pela quantidade de publicação em periódicos internacionais. Como disse Gabriel García Márquez no seu discurso do Prêmio Nobel de Literatura, em 1982, abre aspas, "A interpretação de nossa realidade com esquemas alheios só contribui para fazermos cada vez mais desconhecidos, cada vez menos livres, cada vez mais solitários." Então, para um momento como o nosso, que eu caracterizaria como o de universidade sitiada, quer dizer, nós estamos, neste momento, cercados de forças inimigas de todos os lados, acusados de fazer balbúrdia e de plantar maconha, eu acho que é mais que chegada a hora de firmar um compromisso com o que deveria ser, e perdoe a insistência, o suleamento do nosso olhar. Olhar para o nosso entorno, e assim a gente poder contribuir para a transformação social do nosso país, a partir de uma compreensão renovada dos fazeres científicos e tecnológicos, no nosso caso, os fazeres das tecnologias de informação e comunicação. Só com compromissos claros com a nação brasileira que a gente vai conseguir resistir ao cerco ao qual estamos submetidos. E para subsidiar o suleamento do nosso olhar, nós propomos na linha o que chamamos de olhar sociotécnico. O que é isso? É um olhar que busca compreender se as novas tecnologias modificam a forma e a substância do controle, da participação e da coesão social. Essas novas tecnologias são também modificadas pela experiência social. De sorte que informática e sociedade, ou de outra forma, o técnico e o social, constituem um movimento de co-modificação, somente percebido por uma aproximação concomitantemente social e técnica, por um olhar sociotécnico. Assim, repensar o social é, ao mesmo tempo, promover uma reflexão sobre o próprio modo de produção e organização do conhecimento científico e tecnológico e sobre as mútuas implicações entre ciência, tecnologia e sociedade. Para concluir, eu acho que eu estou dentro do tempo, destaco que a linha tem produzido há mais de 15 anos uma série de cursos, pesquisas, simpósios, workshops, artigos, teses e dissertações, todas dedicadas à construção de um conhecimento local, interdisciplinar, e aqui eu vou insistir novamente, comprometido com direcionamento popular e solidário. Uma pequena amostra dos títulos de trabalhos concluídos ao longo dos anos 2000, tá? Só ao longo dos anos 2000, ajuda a confirmar o Brasil que a nossa linha de pesquisa pôs e continua, colocou e continua colocando na berlinda. Vejamos, em 2004, o estudo sociotécnico da interface ser humano-máquina envolvendo computadores, o caso de um acidente aéreo. Uma análise, a meu ver, inovadora do acidente com um avião da Varig ocorrido em 1989 na rota Marabá-Belém e que tem todas as características de questões na interface humano-computador. 2006, a trajetória da internet no Brasil, do surgimento das redes de computadores à instituição dos mecanismos de governança. Eu quero dizer que se não é o único trabalho de pesquisa sobre a trajetória da internet no Brasil, eu vou ousar dizer que é a melhor história da chegada da internet no Brasil. Em 2007, um olhar sociotécnico sobre a engenharia de software, o caso do BNDES, e o título é autoexplicativo. 2010, o cidadão codificado, a digitalização da cidadania em bancos de dados de interesse público. É um trabalho que, também, a meu ver, claro, eu sou muito coruja com os trabalhos todos que eu orientei, um estudo refinado do banco de dados de crianças e jovens desaparecidos, banco de dados brasileiro, e um estudo
absolutamente fantástico, uma etnografia do programa Bolsa Família e uma tentativa de compreender como é que a digitalização da cidadania operou, né, no programa Bolsa Família. Também de 2010, softwares livres, economia solidária e o fortalecimento de práticas democráticas. Três casos brasileiros. Os casos eram um portal na internet da Cidade de Deus, uma cooperativa de informática no Morro dos Macacos e o projeto Cirandas, um sistema de informações e comunicações desenvolvidos para a economia solidária. Então, esse apanhado aí já dá para ver o que é que a gente já discutia nesses anos 2000, e se vocês forem olhar para o que a gente está discutindo agora, vocês vão ver isso mais do que aprofundado e reforçado. Finalizando, eu destaco ainda nesses anos 2000 a ação da nossa linha de pesquisa como, primeiro, protagonista na criação do Simpósio de História da Informática na América Latina e Caribe. A gente fundou isso em 2008, uma história do Sul, é uma tentativa de contar a nós mesmos a nossa própria história, de sermos nós sujeitos da nossa própria história, e cuja sexta edição acabou de ser realizada, né? E o Vozes, que é um acrônimo para workshop, um olhar sociotécnico sobre a engenharia de software. Vocês já acabaram de ouvir o trabalho do Cássio, que era o olhar sociotécnico sobre a engenharia de software no BNDES, e a gente passou a organizar esse workshop junto ao Simpósio Brasileiro de Qualidade de Software. Esse workshop também foi fundado pela Linha em 2005, se estendeu até 2012, procurando produzir um olhar local e situado sobre a engenharia de software no Brasil. Todas essas publicações citadas, bem como todas as publicações de ambos os eventos citados, podem ser encontradas no site da Linha. Eu já convido todos e todas a visitar o site da Linha, seja, você pode entrar pelo site do PESC, pode entrar diretamente em IES, de Informática e Sociedade, IES.cos.frj.br. Aproveitem para conhecer o nosso canal Informática e Sociedade no YouTube. A gente realizou uma série de palestras absolutamente lindas durante a pandemia, que nós chamamos de Histórias para Adiar o Fim do Mundo, inspirados aí pelo livro dessa nova liderança, nova velha liderança indígena do Ailton Krenak. Tornou-se nova, deu muita visibilidade de um tempo para cá. Chego aqui ao final da minha apresentação, eu já quero me desculpar pela síntese que eu fiz. Fui muito possivelmente injusto com várias outras dimensões da vida do PESC nesses anos 2000, muito possivelmente omisso em relação a importantes contribuições de vários de nossos docentes. Então, me desculpem, mas eu quero desejar ao PESC e aos seus protagonistas e suas protagonistas, que somos nós, os professores, que são vocês, os estudantes e as estudantes, que são vocês, os técnicos administrativos e as técnicas administrativas, somos nós, todos nós, os protagonistas dessa construção. Então, portanto, para vocês, para nós, meus sinceros parabéns e votos de vida longa. Muito obrigado. Espero que tenha ido no tempo. Muito obrigada, Henrique. Acho que ficou mais do que notório, né, a importância de uma linha como essa aqui, né? Então, aprendemos o verbo sulear, todos nós, né? Vamos sulear daqui para frente. Tem várias perguntas, depois acho que você vai ter acesso a outras tantas, infelizmente a gente não vai conseguir tratar de todas aqui, né? Mas vou pegar duas delas. A primeira foi feita pelo Pedro Braga, às 18h20, logo no início. Ele pergunta: pensamento computacional virou parte da LDB para o ensino básico, e hoje é ensinado em vários cursos de pedagogia. Será que não teríamos que aprender pedagogia na graduação de computação? Eu já respondo? Pode responder. Talvez, Pedro, talvez sim. Eu acho que para ser professor é bom a gente ter uma formação em práticas pedagógicas. O que me preocupa é que isso se torne mais um projeto burocrático em que a gente tem que fazer mais e mais coisas e perca de vista a prática pedagógica, no final das contas, substitua ela por uma grade disciplinar
de pedagogia, de complementos à nossa formação. Então, sim, eu acho que a questão do ensino, seja na graduação, seja na pós-graduação, e eu penso muito na graduação também, porque a graduação fica muito mais exposta a horas de aula do que a pós-graduação, ela é muito pouco debatida na nossa universidade. Quer dizer, eu não sei se a saída seria por aí. Eu acho que talvez a gente possa pensar numa saída em que a gente empreenda o debate da educação, do ensino. Você pode ver que nas campanhas de reitoria dificilmente se falam coisas muito... se dedica alguma atenção ao ensino. Por exemplo, a SEI está na Escola Politécnica. A Escola Politécnica tem um problema no seu ensino básico, com índices de repetência de 50%, 60%, 70%, que eu considero quase, entre aspas, uma limpeza étnica na autoestima dos nossos estudantes, das nossas estudantes que chegam à Escola Politécnica, e é um assunto não discutido. Simplesmente se aceita com alguma naturalidade esse tipo de situação que, a meu ver, é totalmente antipedagógico, entendeu? Então, eu diria para você, eu acho que essa é uma discussão também para ser feita pela universidade. Pode ser que a saída seja acrescentar mais alguma coisa na grade curricular da graduação, mas pode ser que, em vez de disciplinas de cuspe-giz, digamos assim, elas possam ser disciplinas práticas, de oficinas, de trabalho, de estágios, do que propriamente essa coisa do professor e a sala de aula. Câmbio. Ok. Bom, e a segunda pergunta, na verdade, eu vou juntar duas, né? O professor Valmir fez às 18h21 e depois o Pedreira, o professor Pedreira fez às 18h23 um complemento, né? O professor Valmir coloca: boa noite, Henrique. Obrigada pela excelente palestra e reflexões. Em que direção você acha que o atual endeusamento da IA está nos levando? E o Pedreira complementa, então, o professor Valmir, dizendo: Henrique, onde IA pode ajudar na educação e como isso pode ter ficado mais importante no pós-Covid? O endeusamento da IA, onde é que ela está nos levando? Olha, as duas perguntas são perguntas difíceis. Quer dizer, eu acho que o endeusamento da IA é o endeusamento da tecnologia, é o endeusamento da ciência, vamos dizer assim, uma dificuldade que eu acho que a modernidade tem para estabelecer um fórum em que a ciência e a tecnologia sejam colocadas em questão sem ser pela perspectiva negacionista, evidentemente. Quer dizer, a gente costuma, quer dizer, a gente está assistindo isso muito, né? Assim, vamos seguir a ciência cegamente, né? Vamos seguir a ciência. E a gente esquece que a atividade científica e tecnológica são atividades humanas e elas padecem de vários dos limites que temos nós, os humanos. Eu lembro aqui a grande surpresa que foi a bomba atômica em Hiroshima e Nagasaki, acabamos, acho que, de celebrar, entre muitas aspas, 75 anos, se eu não me engano, agora em maio, né? A eugenia, quer dizer, várias proposições científicas que... E a própria questão do meio ambiente, como a gente está vivendo, né? Então, que é, de alguma maneira, decorrência de um modelo de desenvolvimento econômico, científico e tecnológico que são potencialmente destrutivos também. Não só constroem, mas destroem também. Então, eu acho que a gente, na modernidade, acho que a gente ainda não encontrou um fórum apropriado para discutir aonde entra ciência e tecnologia e deslocá-la desse poder tutelar, para que essa pergunta seja feita e haja um fórum de discussão que possa dizer: olha, a discussão tem que tomar um outro rumo, ela tem que ir para outro lugar, entendeu? Eu responderia um pouco nessa questão, nessa direção. Não sei se respondi ou satisfiz suas expectativas. Em relação à utilização de IA no ensino, eu devo confessar que eu não, não,
Não tenho exatamente uma resposta, porque não tenho propriamente uma discussão, uma leitura e uma discussão sobre o assunto. Eu acho que o que a gente está assistindo agora são as possibilidades que essas tecnologias de informação estão nos proporcionando para a gente manter o sistema de ensino ativo durante a pandemia. Eu acho que nós estamos vendo os limites dessas questões. Eu, por exemplo, quero dizer a vocês que eu acho, é claro que é uma oportunidade maravilhosa que a gente possa estar dentro do isolamento social, ativo nas nossas atividades docentes. Mas eu, francamente, por exemplo, as aulas que eu dou, eu me ressinto muito fortemente da presença da turma, né? É muito diferente você ter uma interação janela a janela, em que você tem que desligar o microfone, sei o quê, você não pode falar por cima do outro, e você não sente a turma, é muito difícil você sentir, porque a gente não se relaciona só pelo olhar e só pela voz, né? Então, eu acho que é uma dificuldade extraordinária. A gente, como bem lembrou o Fernando, que é nosso doutorando aí no PESC, ele falou, Henrique, a gente só se reúne, a gente não conversa mais. Porque uma coisa é quando você dá uma aula, a aula acaba no online, você não consegue conversar direito depois nem antes, você não consegue tomar um cafezinho no seu Augusto ali no segundo andar. Aí quando você vai tomar um cafezinho, você encontra a Cláudia, e aí você conversa com a Cláudia, aí a Cláudia te lembra que você ficou de fazer uma coisa que você não fez. Então, essa relação encarnada, essa presença, eu acho que ela é insubstituível. Agora, eu acho também que certas coisas vieram para ficar, entendeu? Dessa possibilidade online. Eu acho que há uma economia de recursos muito grande, entendeu? Num certo sentido, a gente pode ficar com alguma coisa. Mas, evidentemente, pensar nessas tecnologias, eu acho que, enfim, pensar nessas tecnologias como suporte ao ensino. Eu acho que a gente sempre vai esbarrar nesse limite da relação encarnada, presencial, face a face, em que a gente não só fala, não só transmite conteúdos, mas que a gente sente a presença do outro, a gente cheira a presença do outro, a gente saboreia a presença do outro e vice-versa. E eu acho que isso aí é um processo de construção de conhecimento. Lembrando que quer dizer, isso já se disse. O conhecimento, ele tem um aspecto de organização formal, mas existe o conhecimento tácito, que é fundamental para todo o processo de formação e que ele não é formalizável. Tem um sociólogo inglês, Donald Mackenzie, que ele diz o seguinte, olha, uma boa maneira de acabar com a construção das bombas atômicas é parar de fazer qualquer coisa em termos de artefato atômico. Você pode até ficar com os manuais, e os manuais podem até servir de inspiração para construir uma outra coisa no próximo milênio. Mas sem o conhecimento tácito, você não constrói nada. Não adianta. A transmissão de conhecimento, a formação, ela não se dá apenas nos seus níveis codificados e formalizáveis. Ela precisa dessa passagem que é pelos poros, sei lá, as energias, o nome que você quiser. É isso. Excelente, Henrique. A gente ficaria aqui horas e horas discutindo essas Eu questões, né? quero ter respondido. Bom, Você infelizmente, nós temos o tempo limitado, mas queria agradecer muitíssimo em nome aí da organização, a sua palestra inspiradora, né? E dando continuidade, então, ao nosso evento, passar a palavra para o professor Jaime, que vai apresentar o nosso segundo Obrigado, palestrante da noite. Cláudio. Obrigado. Obrigado a Obrigada. todos. São dos 50 anos do PESC. Eu tenho o prazer também de comemorar
essa participação por vários motivos. Primeiro, porque eu sou parte do PESC e estamos comemorando 50 anos, não é desprezível. Depois, eu tenho tido a oportunidade de acompanhar todos esses 50 anos do PESC, desde o início. E, finalmente, só agregar uma informação em relação ao PESC, que certamente deve ter sido ventilada já, mas eu acho muito importante. PESC foi o primeiro programa brasileiro a ter doutorado em computação. Eu não sei em relação à América Latina, talvez o Henrique certamente saiba melhor, mas em relação ao Brasil, eu tenho certeza. De modo que é uma comemoração dupla ou tripla. Bem, eu tenho o prazer de introduzir o próximo palestrante, que é o professor Fábio Prote. É muito difícil falar sobre o Fábio em 2 minutos, mas eu tenho que fazer isso. Bem, o professor Fábio fez mestrado e doutorado no PESC, depois de ter se formado na graduação na USP. Ele fez mestrado, ele terminou o mestrado no PESC, o doutorado no PESC, sempre na linha de o que se chama atualmente de algoritmos e de combinatória. Depois disso, o Fábio, ele trabalhou, depois de terminar o doutorado, o Fábio trabalhou um tempo no INCE, foi professor do TCC, num concurso memorável, que me recordo até hoje, com dezenas e dezenas de candidatos, uma vaga, e, naturalmente, o Fábio conquistou essa vaga. Eu me lembro, acho que o Edmundo, não sei se ele está nos assistindo, o professor Edmundo, se não me engano, ele foi uma das pessoas que fez parte dessa banca. Bom, posteriormente, o Fábio, então, foi para a UF, e atualmente ele é professor titular da UF, pesquisador 1A do CNPq, e ele tem pautado a vida dele numa carreira essencialmente acadêmica, invejável. Num curto espaço de tempo, ele tem uma coleção invejável de artigos, cerca de 150 artigos em periódicos e conferências qualificadas, artigos completos, além de uma orientação de 17 teses de doutorado e 25 teses de mestrado. A ida dele para a UF certamente representou uma perda grande para o EPRJ, mas foi compensada pelo trabalho fundamental que o Fábio vem desenvolvendo na UF. Fábio, por favor, a palavra é sua. Muito obrigado, Jaime, por essa carinhosa apresentação, usando as mesmas palavras que o Henrique usou. E eu me sinto também muito honrado por ter sido convidado para esse evento histórico do PESC, né? 50 anos do PESC, merece toda a comemoração, um evento importante. Eu me sinto honrado em fazer parte desse evento e me sinto honrado em ter você como moderador aqui da minha apresentação. E também queria agradecer à comissão organizadora, a Celina, ao Daniel, pelo convite. E gostaria de começar dizendo que é preciso parabenizar o Henrique
pela excelente palestra que ele ministrou, né? Brilhantes reflexões. Então, o Henrique está realmente entre essas pessoas de excelência que formam o título aqui da minha palestra, sem dúvida nenhuma. E eu acabo de descobrir que ser escalado para falar depois do Henrique é muito difícil. Então, eu vou tentar manter o nível dessa noite, né? Mas focar a minha palestra num outro aspecto. O Henrique contextualizou brilhantemente, né, o PESC historicamente, né, no cenário nacional, contextualizou também a área de informática e sociedade de maneira brilhante. E essa é uma das maneiras de a gente ministrar essa palestra, né? Quando eu fui convidado para dar essa palestra, o Daniel basicamente falou comigo que eu poderia fazer um relato da minha trajetória no PESC, né? E o impacto dessa passagem no PESC no meu desenvolvimento acadêmico, no meu desenvolvimento profissional. E essa palestra poderia ser feita de muitas formas diferentes. Eu poderia centrar em aspectos técnicos também, do conhecimento que eu adquiri ao longo do tempo. Poderia também comentar aspectos do contexto histórico, da minha passagem pelo PESC. Mas eu vou me centrar, vou focar minha palestra nas pessoas com quem eu convivi. Então, daí o título que eu escolhi para minha palestra. E eu queria, então, dar as minhas impressões pessoais sobre esse convívio com essas pessoas de excelência e como eu progredi tendo essas pessoas diariamente, semanalmente, ao meu lado, como inspiração. E essa experiência que eu vivi em todos os anos que eu estive, ainda estou, né, colaborando no PESC. E a primeira coisa que alguém poderia dizer, puxa, mas são impressões subjetivas, né, pelas minhas lentes, pela minha visão. Mas o subjetivismo está em contradição com a objetividade, né? Eu posso fazer um relato objetivo e esse relato espelha muitos aspectos existentes na realidade, né? Então, não são duas coisas antagônicas, né? Então, dentro das minhas lentes subjetivas, eu espero poder apresentar realidades objetivas, né, existentes, vivas, né, presentes, que eu pude vivenciar ao longo desses anos no PESC. Quando a gente pensa no programa de Engenharia Sistemas e Computação da COP, então a primeira coisa que vem à cabeça é o prestígio, né, a excelência do programa da instituição PESC. A gente se lembra da tradição do PESC, tá? Da excelência das pessoas que fazem parte do programa, né? E então, logo quando a gente toma contato com o programa, logo vem, né, essa ideia clara da importância que o PESC tem, do prestígio que o PESC tem. E isso desde o momento em que a gente ingressa como aluno de mestrado, ou como aluno de doutorado. Quando a gente é aceito para estudar no PESC, para fazer o nosso mestrado, o nosso doutorado no PESC, logo vem um sentimento de um orgulho sadio, né? Puxa, todo aluno deve ter um pouco desse sentimento, desse orgulho de fazer parte, de estudar num programa prestigioso que é o PESC, uma sensação de pertença a um lugar importante, a um lugar grande, onde eu posso crescer. Isso desde o primeiro momento em que a gente
ingressa no PESC, ou que a gente, de qualquer forma, colabora com o PESC. Então, todos que interagem com o programa, né, vivenciam isso. E a gente sabe que a excelência do programa se baseia justamente na excelência das pessoas do programa, né? As pessoas constroem, né, a excelência do programa. E todos já, de alguma maneira ou de outra, experimentaram de alguma forma aquele adágio, junte-se aos bons, né? Junte-se aos bons, que não é uma declaração elitista, juntar-se, né, à elite, sem olhar para o restante. Não é isso. É aprender com o que as pessoas têm a nos ensinar, juntar-se aos bons por sua competência, né, por seu conhecimento, né, por sua familiaridade com os grandes temas da área de pesquisa. Então, esse juntar-se aos bons, no fundo, é voltar o seu olhar para um aprendizado, né, para, de certa forma, absorver um pouco do que essas pessoas têm e tentar crescer, tá? com essa experiência que essas pessoas têm. E aqui eu vou modificar um pouco esse adágio, pensando um pouco na pesquisa científica. Junte-se aos bons pesquisadores e aprenda com eles. E a gente, eu, desde o primeiro momento em que eu participei como aluno e depois como colaborador do PESC, né, eu logo vi que eu estava me juntando a uma constelação de bons pesquisadores, né, de pessoas competentes em suas áreas de pesquisa. E eu sabia disso, me sentia orgulhoso e feliz por, de certa forma, pensar, puxa, aqui eu vou poder crescer muito no meio dessas pessoas. E a gente sabe que a pesquisa científica, como já se disse muitas vezes, né, ela é formada por inspiração e transpiração. Então, a inspiração é você ter essas ideias, essa criatividade, essa intuição, para você poder navegar por novos mares, né, intuir que um certo tema pode ser interessante, né, e não ficar, digamos assim, limitado a coisas já bem assentadas, né, mas ousar, né. A inspiração exige um pouco de ousadia e exige também aceitar riscos, né? Aceitar riscos, porque você pode entrar e navegar numa seara que a gente não sabe ainda muito bem onde vai dar, como vai terminar. Então, a inspiração implica ousadia e implica aceitar riscos. E a transpiração, depois, é o trabalho duro do dia a dia da pesquisa científica, do rigor, do conhecimento do estado da arte, da literatura, né, e do trabalho sério, semana após semana, né, para a gente conseguir obter os resultados ou mudar de rumo, se necessário. Inspiração e transpiração. Aceitar riscos e trabalhar duro. Mas isso não é suficiente. Aceitar riscos e conviver com o eterno suor nas mãos é tão importante quanto a conexão com pessoas competentes e transformadoras. Então, eu diria inspiração, transpiração e conexão. Conexão com pessoas competentes. Bom, é preciso dar o crédito para essa frase. Eu li essa frase quando eu estava lendo Meio e Mensagem, né? É uma frase do Mauro Segura, que foi diretor, né, e líder de comunicação e marketing de várias empresas importantes, como IBM, por exemplo, e outras, né? Então, a pesquisa, ela se realiza, né, nessa conexão com essas pessoas competentes e que transformam. Eu sempre dou esse exemplo para os meus alunos. Uma pessoa consegue realizar X.
duas pessoas conseguem realizar 3x por causa da sinergia. Aquelas coisas que eu não conseguiria completar por mim mesmo, a outra pessoa pode completar para mim com o seu conhecimento, e vice-versa. Então, ao juntar dois, o X se transforma em 3x. Então, essa sinergia é muito importante. E eu gostaria de continuar minha palestra citando algumas dessas pessoas com quem eu convivi no PESC ao longo desses anos, né? Pessoas que me marcaram, pessoas que me iluminaram, pessoas que me deram exemplo. Eu não poderia ser injusto, eu poderia citar aqui muitas pessoas, mas eu vou seguir um critério, digamos assim, de pessoas com quem eu mais convivi, ou por orientação conjunta de alunos, ou por escrita conjunta de artigos. Então, eu vou citar algumas pessoas queridas com quem eu convivi no PESC, principalmente desde o momento em que eu entrei como aluno de doutorado, em 1998. Então, essas pessoas dispensam a apresentação, né? Eu espero que dê para ver bem o slide, né? E essas pessoas sempre demonstraram para mim muitas qualidades que eu procurei aprender, absorver e, por que não, mimetizar, né? E aí eu listei aqui algumas qualidades que eu observei nessas pessoas de excelência, nessas pessoas transformadoras. Claro que eu não coloquei aqui certas qualidades que são já qualidades que a gente sabe que essas pessoas têm, como competência científica, conhecimento da área. Eu vou procurar me centrar em outras qualidades que, por assim dizer, enfeitam o jardim das científico, né? Qualidades desejáveis, né? Que se juntam à competência e ao conhecimento. Então, eu gostaria de começar falando um pouquinho do professor Jaime, né? Que foi meu orientador de mestrado e de doutorado. Então, uma coisa que eu poderia falar sobre o professor Jaime, uma qualidade que se destaca do professor Jaime, é a sua capacidade de unir as pessoas em torno de um projeto, de um objetivo comum. Então, o Jaime tem esse dom de congregar as pessoas e fazer com que elas construam juntas, né, um objetivo comum. Então, é patente que o Jaime possui a virtude da liderança de uma forma assim impressionante. Liderar com autoridade não quer dizer liderar com autoritarismo. A autoridade do Jaime vem da sua competência científica, vem do seu conhecimento, e, de forma nenhuma, isso significa uma liderança autoritária. Frequentemente, o Jaime se dirigia a nós com essas palavras. Você gostaria de se juntar a essa iniciativa? O que você acha de a gente tentar fazer algo assim? Você se importaria se eu te convidasse? Sempre nesse tom, sempre propondo, sempre com elegância e com essa liderança natural que faz com que a gente tenha vontade, né, de se integrar aos projetos que ele tem, aos objetivos. Então, o Jaime foi muito importante na construção de um grupo de pesquisa em grafos, algoritmos, complexidade, que saiu das fronteiras do Brasil e, como diz o Henrique, né, suleou, né? Foi para a Argentina, foi para o Chile, foi para toda a América Latina. Então, essa liderança do Jaime, ela ultrapassou os limites do PESC, né, e chegou ao Brasil e a toda a América Latina e ao mundo, né? Então, temos que... Eu me sinto, assim, feliz de ter feito e ainda fazer parte, né, desse grupo que tem essa liderança ainda do Jaime, né? E eu vou até me emocionar um pouco, como eu já me emocionei recentemente, então eu vou deixar, então,
também tem as questões do tempo, né? Eu vou passar para a próxima pessoa dessa lista. Eu gostaria de falar agora da professora Celina. É impossível pensar no grupo de grafos e algoritmos, né? Em toda a comunidade de grafos, algoritmos, combinatória e complexidade, sem pensar na professora Celina, que é uma figura intrinsecamente unida à figura do professor Jaime. E uma qualidade rara, né? Não vou dizer, muitas pessoas têm essa qualidade, mas uma qualidade que se sobressai na Celina é a sua capacidade de organização. A Celina é formidável. Quando a Celina quer organizar alguma coisa, ela tem todos os prazos na cabeça, todas as atividades que devem ser realizadas, todas as pessoas que devem ser contatadas, todo o escalonamento das atividades que devem ser realizadas para que aquilo saia bem. Então, a Celina tem uma capacidade organizacional impressionante. A Celina é como se fosse uma grande organização. E, graças a essa organização, muitas coisas se tornaram realidade ao longo desses anos. Muitas atividades, muitas conferências, muitos seminários, muitas iniciativas, muitas visitas de pessoas ilustres, né, de cientistas ilustres, né, ao UFRJ. Né? Então, graças a esse trabalho da Celina, um trabalho até árduo, né, podemos conquistar muitas coisas nesses anos para a nossa comunidade. Mais uma pessoa muito querida que me deu muitos exemplos nos meus anos de PESC, que foi a professora Sulamita Klein. A professora Sulamita Klein, logo depois que eu terminei o meu doutorado, em 98, ela me abriu as portas para muitas coisas importantes. Primeiro, ela me abriu as portas para orientar alunos. Para uma pessoa que acabou de terminar o doutorado, ter a oportunidade de orientar alunos num programa do prestígio como o PESC, né, é uma coisa assim, super valiosa, uma coisa impressionante. E ela me abriu essas portas, as portas de uma colaboração em termos de coorientação. E não só isso, também me abriu as portas de temas científicos que lhe eram caros. Sula me abriu todas as suas possibilidades de pesquisa, seus temas importantes, com a maior naturalidade, né? Temas importantes em que ela estava pesquisando, que ela podia reservar para si, né? Mas não, ela me abriu, me explicou, né? Me envolveu naqueles temas, compartilhou comigo aqueles temas. Então, isso foi muito importante para mim, porque logo eu comecei a pesquisar assuntos que não estavam relacionados com a minha tese. E são assuntos que hoje me são muito caros, né? Sempre eu me desenvolvi muito nesses assuntos, em partições, em grafos, principalmente, né? Então, sou muito grato à Sula por isso. E, mais do que isso, Sula me abriu a porta para muitas parcerias. Graças à Sula, por exemplo, eu iniciei uma parceria, assim, foi fundamental para mim, que foi a parceria com o professor Pavel Hell, né? Que foi uma parceria fantástica para mim em termos científicos e acadêmicos. Né? Então, nesse grafo bipartido, vou colocar uma aresta da Sula, o vértice da colaboratividade. Agora, eu gostaria de falar também do meu grande amigo, professor Felipe França. Né? Então, quando eu era aluno da COP, eu fiz uma disciplina chamada Algoritmos Distribuídos, e, naquele período, aquela disciplina ia ser ministrada pelo Felipe. E o Felipe me colocou numa imersão de algoritmos distribuídos, junto com meus outros colegas ali, o Luérbio, o Gladstone, o Petrúcio. Entramos numa imersão do tema, né? E o Felipe, digamos, eu poderia dizer, abriu nossas mentes, né? Vamos estudar esse assunto, e nos colocava problemas novos, né?
Então, uma coisa que está muito relacionada com a carreira do Felipe é a sua ousadia, né, em sair da sua área de segurança e pesquisar coisas novas. O Felipe é uma pessoa extremamente ousada, intuitiva e criativa, né? E isso eu aprendi muito dele. Buscar soluções criativas para os problemas, criativamente buscar novos problemas e novas aplicações, e muitas vezes coisas ousadas, a gente, mas Felipe, será que isso realmente vai dar alguma coisa? Vai funcionar? Ele com toda a segurança, claro que vai. Vai funcionar sim, não tem erro. E realmente, essa aresta ligando o professor Felipe ao vértice da criatividade, tá? Ela é mais do que justificada. E, por último, não posso deixar de falar no professor Valmir. Eu trabalhei com o professor Valmir na orientação de alunos de mestrado, Leonardo Inácio e o Rodrigo Roma. E trabalhar com o professor Valmir, para mim, pode-se dizer que foi... eu tive uma espécie, não vou exagerar na palavra, uma espécie de encantamento por trabalhar com o Valmir. Eu aprendi realmente muitas coisas com o professor Valmir. E uma coisa que eu aprendi com o Valmir é ser objetivo. Muitas vezes eu chegava na reunião com o Valmir e um aluno, né? E eu não sabia muito bem que rumo aquela reunião ia tomar, não sabia muito bem por onde começar. E o Valmir, com a sua objetividade, ele apontava o caminho que nós deveríamos seguir. E se eu aparecia com algum texto que eu não sabia bem como arrematar, o Valmir vinha com a sua concisão e objetividade e concluía aquele texto que parecia uma poesia parnasiana, né, de tão bem escrito, né, tão bem acertado em todos os seus detalhes, né? Então, o Valmir foi muito objetivo para dar os rumos, né, direcionar a pesquisa para aquilo que realmente era interessante, ser conciso na hora de escrever. Então, eu saía da reunião com o Valmir aliviado. Todas as minhas dúvidas eram resolvidas pela objetividade do professor Valmir. Então, eu vou colocar essa aresta do professor Valmir no vértice da objetividade, porque isso realmente é uma coisa que eu aprendi do convívio com ele. Mas eu poderia mudar esse gráfico. Quem disse que o professor Felipe não pode ser uma pessoa colaborativa, ou que o Jaime não é uma pessoa criativa, ou que a Sula não tem objetividade, ou que a Celina não tem liderança, ou que o Valmir não é organizado. Eu poderia montar esse gráfico bipartido dessa outra forma, e isso estaria também perfeitamente justificável. Ou poderia também montar dessa outra forma. Na verdade, eu poderia fazer um gráfico bipartido completo, todas essas pessoas possuem todas essas qualidades em diversos graus, né? E conviver com elas foi bom, foi extremamente edificante para mim, e não só para mim, para todas as pessoas que conviveram e puderam sorver as qualidades e o conhecimento e a capacidade dessas pessoas. Então, essas pessoas fazem parte da minha constelação de pessoas de excelência. Mas eu poderia estar cometendo algumas injustiças. Como não falar do professor Maculan? O professor Maculan, no meu tempo que eu passei no PESC, sempre foi uma pessoa extremamente cordial e generosa. Uma das pessoas mais generosas que eu conheci. E gastava tempo com a gente, mesmo a gente sendo alunos, né? Ele gastava tempo, me dava dicas de otimização combinatória, contava os incidentes da universidade, me recebia na sua sala. Então, eu posso dizer que era uma delícia conviver tendo Maculan sempre ali do lado, era até vizinho da sala dele, né? Era muito gratificante. Então, não poderia deixar de citar o professor Maculan por tudo que ele representa para mim e para muitas pessoas. Também não poderia deixar de falar do professor Edmundo. O professor Edmundo
é uma das pessoas mais ativas e otimistas também que eu já conheci na minha vida. Uma pessoa cheia de iniciativas, né? Eu poderia dizer, em termos informais, não tem tempo ruim com o professor Edmundo, né? Ele sempre vai se lançar a novas atividades com otimismo e entusiasmo. E eu posso dizer isso com tranquilidade, porque o Edmundo me convidou para participar do CEDERJ numa comissão inicial que ia discutir a estruturação do CEDERJ. Depois ele me convidou para participar, junto com o professor Jaime, na preparação do conteúdo da disciplina Estruturas de Dados. Então, o professor Edmundo também é uma pessoa fundamental para o PESC e me marcou muito também nos anos em que passei no programa. Não posso também deixar de mencionar o professor Gerson Zaverucha. Na época em que eu fui aluno de doutorado, ainda era necessário fazer 3 exames de qualificação. E o professor Gerson orientou um dos meus exames de qualificação na área de programação em lógica. E, sendo orientado pelo Gerson nesse exame, o que eu aprendi com ele? Eu aprendi com ele a conhecer o estado da arte de um problema. Eu nunca li tantos artigos para resolver um problema específico como nesse trabalho que eu fiz com o Gerson. Bastaria você entrar na sala do Gerson naquela época para você constatar. Era uma pilha imensa de livros e artigos por todos os lados. E o Gerson mantinha lá uma tabela hash na sua mente, que bastava você falar o nome do artigo, e ele acessava em tempo constante, né, o local em que esse artigo estava fisicamente na sua sala, né? Então, uma coisa que eu aprendi é investigar a literatura e conhecer o estado da arte. Isso eu aprendi realmente com o Gerson. Isso eu posso dizer com conhecimento de causa. Não poderia também deixar de mencionar a professora Sheila Veloso, a querida professora Sheila. Tive o prazer, né, de fazer 2 disciplinas em lógica com a professora Sheila, e ela era uma professora exuberante, uma excelente professora, uma didática incrível. Eu aprendi demais a área de lógica, que não era a minha área da minha tese, né? Nem era a minha especialidade, né? Mas com a Sheila eu até me sentia um pouco especialista, porque eu entendia, né, todas as tecnicalidades, né, da disciplina, dos modelos, dos universos, né, da lógica modal. Então, agradeço muito a Sheila, né, por ter me introduzido, né, na lógica e por ter sido essa brilhante professora. Também insisto, não fui só eu que me beneficiei disso, muitíssimas pessoas também se beneficiaram disso. E, por último, last but not least, né, Mário? Gostaria de citar o grande amigo Mário Benevides. Eu também orientei 2 alunos com o Mário, o Tiago Azevedo e a Marcele Câmara, em especificação formal, né? E o Mário sempre me deu exemplo de uma pessoa motivada, sempre motivada a aprender coisas novas. Então, o Mário sempre estava estudando alguma coisa nova. Ele sempre queria montar uma nova lógica que formalizasse uma nova realidade, uma lógica para grafos, uma lógica para trocas de mensagens, uma lógica para agentes, e ele vinha com novos livros e dava cursos. E o Mário me introduziu, né, nessa motivação. E eu participei com ele, né, dessa motivação, e foi muito bom me sentir parceiro dele nesses estudos, né? Então, essa é uma parte da constelação, né, porque eu acho que tem muitas outras pessoas brilhantes, e até injusto não ter citado elas, mas o tempo da minha palestra já deve ter até terminado. Então, eu só tenho a agradecer a todas essas pessoas de excelência, quem eu me inspirei e que foram super importantes no meu desenvolvimento como pesquisador e como docente também. Agradeço a todas essas pessoas
e agradeço a todas as pessoas que estiveram presentes aqui na minha palestra, que não deve ter sido tão boa quanto a do Henrique, né? Mas foi genuína. Muito obrigado por todos e é isso. Muito obrigado, Fábio. Deixa eu só pegar um gancho do que o Fábio falou. Ele começou dizendo que realmente não é fácil estar escalado para fazer uma palestra logo depois da palestra do Henrique. Eu concordo totalmente com o Fábio. Mas acontece o seguinte, eu acho que é vice-versa também. Não é fácil você fazer uma palestra em que no programa apareça antes ou depois o Fábio falando. Você fez um depoimento, digamos, do que se passou com você, do que você sentiu durante o seu longo período, foi mestrado, doutorado, e depois você fez várias orientações no PESC. Como, digamos, professor, aluno e colaborador do PESC. Esse depoimento, eu acho que foi um depoimento genuíno e cheio de sentimento. Até onde eu posso, eu agradeço a você por esse depoimento e eu me aventuro a dizer que, em nome de todos os professores do PESC, eu agradeço o seu depoimento também. Obrigado, Jaime. Então, eu teria, devido ao adiantar da hora, vai ser rápido, mas enfim, já que você fez, digamos, mestrado e doutorado no PESC, e algum tempo depois, não muito tempo depois, você se tornou professor titular de uma universidade de vanguarda, que é como a UF, certo? Professor titular e pesquisador 1A do CNPq. Então, isso aqui é um exemplo. É um exemplo para outros alunos e um exemplo também para alunos que estão pensando em fazer, digamos, a pós-graduação em computação numa instituição brasileira. Eu digo o seguinte, mirem-se no exemplo do Fábio para escolher esse local de pós-graduação. E, com isso daqui, eu aproveito o gancho de uma pergunta da Simone Martins. Essa pergunta tem a ver com o que eu acabei de falar. Qual seria o seu conselho para os alunos que estão começando o mestrado e doutorado? Bom, Simone, é uma pergunta difícil, mas eu vou responder essa pergunta dizendo o que eu digo para os meus alunos que estão começando o mestrado e o doutorado comigo, né? E o que eu digo para eles quando a gente está iniciando nossos estudos e está iniciando a orientação, a primeira coisa que eu digo é não fique tenso, não fique preocupado, não se preocupe com resultados futuros. Porque a primeira coisa que um aluno tem que sentir quando entra num programa de pós-graduação, né, é sentir confiança de que ele pode fazer um bom trabalho. Então, eu não gosto que os alunos entrem com receio, será que eu vou conseguir, será que eu vou ter condições de atingir esse objetivo tão grande que obter um título de mestre, um título de doutor? Minha resposta é, vai sim, vai porque você foi selecionado para o nosso programa, vai porque nós estamos aqui para te ajudar, e vai porque você vai começar relaxado, você não vai se preocupar, né, em abraçar tudo de uma vez só, você vai devagar, então você vai fazer as coisas paulatinamente, escalonadamente. Primeiro você vai fazer as disciplinas e vai ganhar o embasamento teórico e a formação. Depois você vai ler os artigos específicos que os orientadores vão pedir para você ler.
Você vai pensar e depois você vai discutir com os seus orientadores. E pode ter certeza que num programa de excelência, ou como outros programas, a partir desse diálogo orientador-aluno, no começo da orientação, certamente vai surgir uma coisa interessante, vai surgir um caminho de pesquisa. Sempre foi assim, sempre vai ser assim. A não ser que, claro, tem, o aluno ele pode passar por alguns problemas no campo profissional, no campo familiar, no campo pessoal, e pode, eventualmente, ter que mudar de planos no meio do seu mestrado, do seu doutorado. Mas a principal coisa que eu diria é não se preocupe em abraçar tudo de uma vez. Faça as coisas escalonadamente, paulatinamente, sem pressa e sem pausa. Devagarzinho, dialogue com o seu orientador, que certamente vai surgir o caminho e vai surgir a luz para você seguir. Sempre foi assim e certamente vai ser assim. Então, eu daria uma mensagem de otimismo, né? Porque a experiência que a gente tem, né? Ao longo dos anos, essa é a experiência. Então, essa é a mensagem que eu diria, esse seria o meu conselho para os alunos. Ok, muito obrigado, Fábio. Devido ao horário, eu não sei se há tempo para alguma pergunta a mais. Mas, caso houvesse esse tempo, eu retiraria uma pergunta que foi feita ao Henrique. Pergunta essa que foi feita pelo Valmir e Pedreira, que eu acho que você, como um dos principais pesquisadores do Brasil na área de algoritmos e combinatória, que tem muito a ver com IA, o protagonismo que IA está tendo atualmente deve-se essencialmente aos algoritmos. E você trabalha em algoritmos. Então, algoritmos em qualquer aplicação, inclusive na de IA. Então, o que você pensa sobre, digamos, o protagonismo que IA e a confiança que as pessoas estão depositando em IA atualmente para resolver os problemas, talvez da boa parte dos problemas da humanidade, você acha justificado? Você tem confiança também? Qual é a sua opinião sobre isso? Essa é uma pergunta bastante difícil de responder. A gente vê, hoje em dia, uma grande preocupação, né, em, digamos assim, balizar, que não significa limitar nem obstruir, né, mas balizar positivamente as pesquisas em inteligência artificial, de modo que elas, né, possam trazer frutos concretos, né, para o desenvolvimento social e para a educação. Inclusive, eu estou num comitê que discute uma IA ética e confiável. Eu não participei de muitas reuniões, e eu sei que aqui entre os presentes está até a professora Priscila, que poderia dar essa resposta melhor, muito, muito melhor do que eu, né? Mas, Jaime, eu confesso para você que eu, no estágio atual, eu me sinto como uma pessoa que está lendo, estudando e formando opinião sobre o assunto. Porque IA não é meramente, digamos assim, né, você falar com a Magalu, né, e ela te orientar a fazer uma boa compra no site. É mais do que isso, né? A IA está entrando em várias áreas, na área médica, na área de diagnóstico, na área de detecção, né, de os chamados discursos de ódio, né, e em muitas outras áreas. Então, é preciso estudar muito aquilo que o Henrique falou, né? Os limites da IA, na verdade, são os limites da ciência enquanto feita por seres humanos, né? Então, a gente não pode dissociar, né,
o estudo da inteligência artificial do estudo, né, da ciência e da estrutura cognitiva do ser humano e da sociedade, né? Então, eu confesso para você, humildemente, que eu não tenho uma resposta fechada e eu não tenho uma resposta pronta para isso. Apenas gostaria de dizer que eu espero que as discussões que estão sendo feitas atualmente, né, elas possam balizar esse desenvolvimento da IA para uma sociedade que isso possa, né, ter frutos concretos e duradouros, né, e confiáveis, digamos assim, para a sociedade num futuro próximo ou até a médio prazo, né? Então, é isso que eu queria dizer. Eu estou falando mais como uma pessoa que ainda está tateando e estudando o assunto. Mas é isso que eu teria a dizer como resposta. Ok, muito obrigado. Eu acho que poucas pessoas poderiam dizer muito mais do que isso. Sim, essa é a minha opinião pessoal. Mas, enfim, estamos chegando ao final dessa noite, dessa apresentação. Amanhã teremos o encerramento da Semana PESC 50 anos. Então, para terminar, gostaria de uma vez mais dar os parabéns ao PESC, e que esses 50 anos se multipliquem por vários e vários anos, multiplicam-se, somem, né? Ainda por vários e vários anos do trabalho que está sendo feito e seus frutos para o PESC, para a nossa universidade, para o nosso Estado, que muito necessita, e para o Brasil como um todo. Muito obrigado, então, a você, Fábio, e agradeço ao Henrique também pela excelente palestra. Boa noite. Boa noite. Boa noite, pessoal, também. Agradecendo a apresentação, professor Henrique, Fábio, muito boa apresentação. Queria ter mais tempo para agradecer, mas o nosso horário está aqui um pouco corrido, então vamos dar início logo ao nosso sorteio diário, nosso kit de camisa, polo e nosso famoso squeeze metálico de 50 anos do PESC. Vamos lá, já colei o nome de vocês aqui na nossa famosa Roda da Fortuna, então vamos dar início ao primeiro prêmio. Vamos lá, primeiro sorteado da noite. E essa Roda da Fortuna, Guilherme Travassos, agora que ele vai ter que levar a gente no Marcelinho. Guilherme, anotou aí nosso assistente, Guilherme Travassos. Vou remover até dessa lista aqui, vamos de novo. Dá uma carimbada nessa roda aqui, não é possível. Segundo vencedor aqui, sorteado do dia. Pedro Jorge. Pedro, você está no Piauí, né, Pedro? Vai ter que pegar o ônibus para vir aqui buscar. Vamos remover aqui você, mas parabéns, a gente dá um jeitinho. Vamos, próximo sorteado. Está anotando aí, assistente? Vamos lá. Terceiro nome da noite. Diogo Matheus. Isso mesmo, Diogo. Estamos lá, anotando você aqui. Diogo Matheus Costa. Removido seu nome da lista. Vamos para... Quarto sorteado da noite. Ah, essa roda não. Deixa eu dar uma carimbada aqui. Felipe Maia. Professor Felipe. Professor Felipe está me devendo umas trilhas aí, hein? Vamos fazer umas trilhas 4x4, professor. Vamos embora. Removido aqui, mais um nome. E o último do dia. Vamos ver quem é sortudo. André Luiz Pires. Parabéns, André. André Luiz. Caso você não tenha sido contemplado, não fique triste. Amanhã temos o nosso último dia. Compareçam, as palestras estão sendo maravilhosas. Gente, boa noite, vamos jantar. É isso aí. Obrigado pela presença, pessoal. Até logo.